Bar. Acunha, menino! Como é que é aí? Aqui você vem, pega a embalagem aqui, dá um gás que tem um topzinho mais reto um pouquinho, mas dá pra subir legal. Depois desse aí tem outro? Tem outro do outro lado. Acunha, acunha! Aê, garoto! Bora, Juquinha! Bora, nego véi! Quer ajuda aí?